Olá, sejam bem-vindos. Este é o tema é Direito, programa do curso de Direito da Universidade Franciscana. Recebemos sugestões de e-mail no e-mail direitoufn.edu.br, com, obviamente, indicações de convidados, temas específicos, tudo voltado ao mundo jurídico. Este é o foco central deste programa, programa que está na sua oitava temporada. Tem aí o objetivo de levar até você discussões, conversas, enfrentamentos sobre o mundo jurídico, o que está acontecendo no mundo, o que está acontecendo no Brasil, o que, que está acontecendo aqui na nossa região, na nossa cidade, e sobre isso minha convidada de hoje, defensora pública Raquel Dornelles Loy, seja bem-vinda. Obrigada. Coisa boa, vamos Bom sentar. Dia. Já já fazia algum tempo que eu te esperava para conversar aqui no programa, Raquel, para conversar um pouquinho sobre a defensoria pública, esse trabalho é tão importante que vocês desenvolvem é um trabalho com uma função social muito interessante assim, muito representativa. Queria te ouvir um pouco sobre isso, principalmente sobre o projeto Conciliar. Já sei do que se trata, já conversamos um pouco, mas vamos lá. Queria dizer que é uma, uma grande alegria, uma grande honra estar aqui na UFN hoje. É né? uma instituição com tanta representatividade né? na, uhum. na nossa cidade e tão importante para a Defensoria Pública. Temos colegas egressos da UFN, Sim. temos estagiários né, que contribuem grandemente com o nosso trabalho também egressos daqui. Bom, a respeito do projeto conciliar, é que ele é um projeto da Defensoria Pública de Santa Maria, né, que objetiva nada mais nada menos do que estimular a população na autocomposição dos conflitos na área de família. E é uma, uma, um tema né, muito sensível para a defensoria pública. Quando eu trato do assunto, eu sempre refiro isso, porque na Constituição Federal, no artigo 134, quando ela uh, dá forma e existência para a defensoria pública, ela refere que a defensoria pública é expressão e instrumento do Estado democrático uhum. de direito. Né? E Sim. incumbe à Defensoria Pública da promoção de direitos humanos. Uhum. E nós entendemos que não há uh, forma mais eficaz e efetiva de promover direitos humanos senão através da educação em direitos uhum. através uh, da, do empoderamento do cidadão. A respeito da compreensão dos seus direitos, do que está que em causa, do que, que ele pode pleitear, de como ele pode resolver, né? A gente explicar uh, para as pessoas, dar a elas a compreensão de que elas não necessitam sempre, especialmente na área de família, uh, que um terceiro que não conhece a sua realidade, diga como a, as suas demandas devem ser solucionadas, uhum. né, especialmente na área de família. E eu me refiro aqui ao estado do juiz, né? Sim. Não necessariamente nas, nas, nas demandas de família, quando há o rompimento da conjugalidade, nós precisamos que um terceiro venha e diga quanto o pai tem que pagar de alimentos aos filhos claro. de que forma o pai vai conviver com seus filhos após o rompimento da conjugalidade com a mãe é. né e é isso que a gente uh, procura uh, explicar e dar a entender para os assistidos né no âmbito desse projeto estimulá-los a eles próprios uh, resolverem uh, essas suas questões é um projeto de cunho pedagógico né também. que alerta também para o fato de que e as pessoas têm que saber disso o processo é um ambiente de angústia, é um ambiente demorado, o processo não foi, um, né, lamentavelmente e tradicionalmente, não é um ambiente assim que, que, onde as coisas se resolvem rápido. O volume é muito grande dentro do judiciário para ele dar conta de tudo que chega até ele. Então, esse tipo de projeto assim, que trabalha com a pedagogia do conflito, que tenta autocompor sem a necessidade. Do enfrentamento judicializado, eu acho que tem, tem tudo para dar certo. É, e é muito legal e dá certo. Na verdade, a gente vem medindo os resultados desse projeto também ao longo do Sim. tempo. A gente iniciou um diálogo institucional acerca da necessidade de estimular a autocomposição lá em 2017, e desde então nós viemos medindo. E a gente observou, assim, um, um, um incremento muito grande no número de autocomposição. Uhum. Em, em 2016. O índice de autocomposição na Defensoria Pública de Santa Maria era é de 3% e atualmente nós estamos na, na faixa de 50%, né? E a gente observa que esse resultado ele decorre essencialmente do que eu falei da educação em direitos, da tomada de consciência do que, que está em jogo, uhum. né? E até para ilustrar mais ou menos como é que funciona. Anteriormente, como é que acontecia? As pessoas tinha, uh, romp, uh, havia o rompimento da conjugalidade, que a gente chama, Sim. ou nunca houve conjugalidade, mas alguma questão de família ser tratada ali, uhum. uh, alimentos, guarda, visitas, uh, tudo decorrente da, dessas relações parentais. Né, e a pessoa então ia até a defensoria pública para juizar uma ação, uhum. em regra litigiosa, e era assim que se procedia. Sim. A partir desse novo momento, como que se faz? A pessoa busca a defensoria pública para resolver esse tipo de demanda e é oportunizado a ela. Antes de conversar com o defensor para ajuizar uma ação, seja uh, consensual ou litigiosa, que ela participe de uma oficina das famílias, que a gente chama. Uhum. E o que, que é a oficina das famílias? É um espaço onde se uh, fornece à pessoa educação em direitos, esclarecimentos uh, a respeito do que, que está em jogo, uhum. de quando se ajuiza uma ação, por exemplo, de alimentos, como, qual é o parâmetro do deferimento, para que as pessoas não criem falsas expectativas e depois restem frustradas. Uhum. Uh, cu, uh, qual a importância. Uh, e que direitos estão em jogos no convívio do pai ou da mãe com seus filhos, né? enfim, tudo isso. Também explicamos para as pessoas quais são as expectativas que elas podem ter em relação ao processo. Que um processo, quando ele é ajuizado, especialmente da forma litigiosa, ele demora anos para terminar. Às vezes três, quatro, se não até cinco anos e uh, a decisão ela vai vir de acordo com a prova documentada uhum. e testemunhal que vier ao processo que não necessariamente reflete a realidade uhum. e que é muito comum em virtude disso que ao final de um processo judicial nem o autor e nem o réu saiam satisfeitos uhum. e aí a gente se questiona para que né uh, haveria uh, uhum. que que satisfação ali que pacificação social seria essa né porque quando a gente estuda na teoria geral do processo né que o, o processo judicial ele objetiva a pacificação social hum. nessas circunstâncias não haveria pacificação social então quando a gente explica para as pessoas quando elas uh, entendem tudo o que está em jogo fica mais fácil delas sentarem na mesa e com base com conhecimento de causa do que está em jogo porque a mãe sabe as condições do pai o pai sabe as condições da mãe eles conhecem as necessidades dos filhos é muito mais fácil se chegar numa resolução justa e adequada muito mais justa e adequada quando um terceiro que não conhece a realidade da né é, nós temos que falar sobre isso cada vez mais né eu acho que esse programa que está cumprindo a função social dele também quando a gente fala sobre isso porque nós temos que romper com essa cultura da litigiosidade. As, as próprias as academias de ensino elas têm um pouco de culpa nisso, porque em alguma medida elas formam o um soldado, né? elas formam aquele profissional preparado para o enfrentamento, para a lide. A gente trabalha processo com o sinônimo de lide, de rusga. E hoje a gente está enfrentando um outro momento. Né? O número das ações judiciais que assolam o judiciário brasileiro é um, um demonstrativo inequívoco disso. Então é um momento de, claro que a gente já vem dessa, a gente já parou para pensar nisso, né? não é novidade. Mas assim a execução parece que agora tomou uma outra proporção, porque a gente viu que se a gente continuar nesse caminho vai ser muito difícil porque falta pessoa, falta estrutura, falta uma série de coisas e aí o legislador começa a inventar algumas né? Como, por exemplo, a desjudicialização da execução civil, né? que é tirada do âmbito do judiciário. E a gente tem que pensar academicamente sobre essas coisas também. É, eu acho isso bastante importante, porque isso reflete na vida, no dia a dia das pessoas né? que dependem ou que imaginam que dependem de uma decisão judicial ah, né? para resolver a sua demanda. Claro. E eu costumo dizer: esse trabalho eu acho muito importante, assim, pra, especialmente para a defensoria pública. Porque a gente trabalha com pessoas muito vulneráveis e que uh, 100 reais, 200 reais, 300 reais fazem Sim. toda a diferença. Elas não podem esperar anos para receber um valor. Uh, a gente precisa uh, tornar a, a concretização do direito das pessoas mais rápida, mais eficaz, mais efetiva. Né? E esse projeto ele acaba propiciando isso. E eu acho muito significativo o que o senhor falou a respeito do, da judicialização, do, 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 da, da, da sobrecarga, ou seja, do, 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 avoluma, do avolumamento do judiciário, certo. das demandas judiciais, Exato. que eu acho que isso fala muito da sociedade em que vivemos. Hum. Uma sociedade que está, aos, aos poucos, perdendo a capacidade do diálogo. E é justamente isso que a Defensoria Pública, através desse projeto, está tentando resgatar. Né? Uh, até porque a gente observa e tem a expectativa de que esse projeto ele tenha reflexos em diversos âmbitos, não só no âmbito jurídico de de solucionar a demanda específica que a pessoa apresenta naquele momento, mas ter reflexos também no âmbito social, uh, na própria segurança pública, porque quando uh, esse projeto quando ele aproxima pessoas, quando ele estimula as pessoas ao diálogo, à autocomposição, uh, isso é um estímulo à pacificação social e é um estímulo à preservação dos vínculos familiares. Porque quando a pessoa recebe uma, um mandado de citação na sua casa, seja a mãe ou o pai, enfim, né, o, o ex-conjuge, uh, na condição de réu, isso favorece ainda mais o rompimento ou simplesmente é a gota d'água do rompimento final claro. né, de qualquer possibilidade de diálogo e de relação entre aquela família e quando tu trabalha na autocomposição é o contrário tu consegue sensibilizar as pessoas e que ambos são responsáveis pela aquela família que continuará a existir de, em, de outra forma e outra perspectiva não vai haver mais o vínculo conjugal mas o vínculo familiar parental paterno filial essa relação eles vão manter para sempre Perfeito. né e quando eu me referia a esses outros reflexos na Uh, social e, e na segurança pública, eu me refiro muito à questão de que já uh, existem muitos estudos que comprovam que uh, as pessoas que uh, tendem uh, ir para a criminalidade ou, né, os criminosos, enfim, os estudos demonstram que normalmente o, as, são pessoas que não têm uh, vínculos fortes. Uh, familiares Sim. né não tem uma estrutura não tem adequada. Uma, uma estrutura familiar organizada Isso. né E esse trabalho da forma como ele é conduzido com o método com o qual ele é conduzido uhum. ele objetiva também preservar esses vínculos né estimular os pais a refletirem sobre qual a vida que eles desejam que os seus filhos tenham daqui a 10 e daqui a 20 anos uhum. e perceber que a vida que os filhos terão daqui a 10 ou 20 anos vai depender da conduta deles, no momento, claro. do tipo de relação que eles vão conseguir manter mesmo com a conjugalidade rompida, uhum. né? E a expectativa que se tem, então, é que através desse trabalho, uh, também nós consigamos uh, que, uh, fazer com que essas famílias uh, liberem, digamos assim, para a sociedade, uh, crianças e futuros adultos mais saudáveis, mais equilibrados, mais tranquilos, menos propensos, né, uh, à criminalidade. Tu sabes que aqui no curso de Direito da UFR, a gente tem um um núcleo forte de mediação, de, que trabalha com a mediação, que trabalha com a conciliação. E é importante, assim, destacar, e eu vejo eles insistindo muito nisso, que essa questão do acordo, né, da autocomposição, pressupõe cessão de direitos. Todo mundo tem que ceder um pouquinho. Exatamente. Não adianta você chegar lá e querer né, vilipendiar o outro, não, não, isso não foi feito para essa perspectiva. Né? Isso foi feito. Para a pessoa entender que ela procura um serviço dessa natureza, um projeto tão grande desse, mas com a consciência de que, em algum momento, ela vai ter que ceder. Em alguma coisa ela vai ter que ceder. Ela não vai poder impor toda a sua vontade, né? Porque geralmente a raiva toma conta do, Exato. do ser humano nessa hora e ele acaba até sendo envol, envolto por uma cegueira, vamos denominar assim. Né? Não, Eu quero agora destruir o outro porque né, ele não me ama mais, ou isso, claro, nas situações de família a gente tem muito. Tem, o emocional está muito aflorado ali, e aí vem a racionalidade de um projeto dessa natureza para explicar, não, calma, né, que aqui você vai ter que ceder ali, o pai tem direito, por exemplo, a conviver com o filho também, né, ele tem que pagar a pensão, mas ele tem direitos, ele tem deveres, a mãe é a mesma coisa, e por aí Exato. vai. E nesse trabalho a gente consegue uh, desfazer muitos mitos. Né? Tipo de que se o pai não paga a pensão não tem direito a viver o filho, claro. de que a pensão é 30% do rendimento, Exato. 30% do salário mínimo, tu consegue ah. ir desmistificando né, essas questões né, que estão que disseminadas na sociedade de forma inadequada uhum. e que geram expectativas falsas nas pessoas em relação uhum. aos direitos que elas têm. Uhum. Né? E algo bastante é, interessante nesse projeto, é que justamente como uh, o senhor referiu agora, nas demandas de família comum, essa, uh, as pessoas agirem né, uh, impelidas por motivações... Uh, emocionais. Por, emocionais, ah. né, por raiva, por claro. despeito, enfim. E nesse projeto, nessas oficinas que a gente chama das famílias, que é esse, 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 esse essa processo de educação em direitos, essa... Palestra, essa conversa, na verdade, que a gente faz com os assistidos, hum. ela tem um método, ela segue um método. Sim. E, e, o, e, e no princípio, o que se trata, na verdade, é justamente sobre essas questões emocionais. Uhum. É um convite à reflexão do que está que movendo aquele cidadão quando ele busca a defensoria pública para juizar a ação naquele momento. São as Exato. necessidades de ordem financeira. De ordem estrutural ali, porque as, a mãe também precisa do, do apoio uh, em tarefas executivas do, do ex-cônjuge, né? Para buscar um filho na escola, para cuidar do filho, enfim, também. Uh, especialmente a questão financeira, né? Que, uhum. que é uma necessidade premente. Mas a gente convida muito a reflexão de qual é o... o, o, o essas, essas necessidades, elas necessitam... Uh, ser concretizadas através do processo ou ela é possível através de um diálogo o ajuizamento da ação ela visa resolver essa situação ou ela visa punir a pessoa por alguma atitude uh, que o desagradou que magoou enfim e é muito legal porque ao final dessas oficinas os nossos assistidos eles são convidados a avaliarem a oficina Hum, se foi positivo, claro. se ele indicaria para outras pessoas, Aham. porque é uma forma que nós temos de medir a qualidade do sim, trabalho. Sim. E eu me recordo que há pouco tempo estava fazendo uh, uma conferência desse material para fazer um relatório e um dos assistidos referiu no final mudou a minha vida. Ah, que interessante. E isso foi muito impactante, Aham. assim para mim, especialmente, porque tu vê assim a, a grandiosidade do trabalho, claro. que ele vai muito além do jurídico, muito além hum. do, do, do dar acesso uh, ao, ao cidadão à concretização do seu direito, né? não necessariamente pela via judicial, mas especialmente pela via extrajudicial, que a gente costuma dizer que ela é mais uh, rápida né? hum. e mais racional, digamos assim. Mas também uh, é importante a gente perceber, é gratificante perceber o impacto que isso tem na vida do cidadão. Né? Uhum. Raquel, parabéns pelo, por esse projeto, tá? por estar à frente disso. A gente sabe a importância, inclusive acadêmica, de um projeto dessa natureza. Né? Esse trabalho de conscientização tem uma função social incrível aí. É, já temos um convênio entre o FN e a Defensoria Pública convênio de muitos anos esse muitos tipo de anos. projeto só fortalece o convênio. Eu quero agradecer pela presença aqui no estúdio e dizer que as portas da UFM, da TV, abertas à colega. Muito obrigada. É um grande prazer estar aqui com vocês e estou à disposição para voltar quando se fizer necessário. Maravilha. E nós agradecemos a você também pela audiência. Fique ligado nos próximos programas da TV da Universidade Franciscana. Até a próxima.